terceiro dia do Festival da Juventude Rural começou cedinho em ritmo de atividades esportivas no Minas Clube e oficinas que aconteceram no pavilhão do parque em Brasília, Distrito Federal. Em cada jogo, muita integração entre a juventude do meio rural das equipes das 27 federações. É muito importante porque a gente troca informações, também conhecimentos. Além de tudo, cria-se uma amizade e respeito entre nós. E eu acho que com certeza é uma confraternização muito boa. A gente acaba conhecendo várias pessoas de outros estados e trocando amizades, informações. Aqui não há espaço para disputa. O importante é participar. Que é participação, que a gente perdeu, mas o que vale é participar, né? Competir. Que foi melhor que a gente, para ele, melhor foi campeão. No pavilhão, quem toma conta são as 30 oficinas que dialogam com os anseios dos jovens e das jovens do campo, como a de gênero e orientação sexual. Aqui eu soube dar mais valor o que é uma mulher, ser mulher, né? É, principalmente a mulher do campo, como lutar, como se defender da violência que sofre todos os dias. Experiência para quem recebe a informação, mas também para quem a transmite. Eu achei que foi muito interessante, muito legal, porque todo mundo veio lá disposto a aprender. E todo mundo saiu de lá satisfeito, acho, com o que aprendeu. E a gente também ficou satisfeito porque a gente conseguiu passar um pouco da nossa cultura para eles. Devido às experiências que eu consegui aqui, eu com certeza vou ser um cara mais engajado no meu sindicato, porque até então eu achava que sindicato era só para ir lá e ver questões de aposentadoria e nada mais. Mas eu vejo que a gente pode ir muito mais além, a gente pode ter melhorias na nossa sociedade, no nosso município, na zona rural. Espaços de reflexão que fortalecem ao longo do terceiro Festival da Juventude Rural a luta pelo acesso à terra, as políticas públicas e, assim, a garantia da sucessão rural no Brasil e na América Latina. Então, mais uma vez, a juventude de todo o país aqui representado. Nós estamos pautando o governo federal a sucessão rural, mas que para isso nós temos primeiramente o acesso à terra e as políticas públicas que são essenciais para o avanço da reforma agrária e também, sobretudo, para a agricultura familiar. Histórias e histórias de gente de várias raízes culturais e étnicas. Porque na minha aldeia também a gente tem uma associação, o nome é Associação Nior Helkiná, e que a gente trabalha também com agricultura familiar. Inclusive, a gente já entrega produto para a escola e para a aldeia mesmo. Assim, tudo que a gente colhe da roça, mandioca, milho, e quem faz esse serviço são os pais dos jovens, juntamente com os jovens. Para prestigiar o nosso festival, quem também compareceu foi a presidenta Dilma Rousseff, que aproveitou para colocar o seu governo à disposição das reivindicações da juventude rural. Eu confio e vocês podem continuar contando comigo, contando com o meu governo, com os meus ministros, porque nós iremos dar suporte ao desenvolvimento de vocês, como jovens, como brasileiros, como brasileiras e, sobretudo, pelo fato de vocês serem os responsáveis por uma parte fundamental do país, que é aquela que produz alimentos e o coloca na mesa de cada um. Muito obrigada. As belezas do campo, da floresta e das águas do Brasil e da América Latina marcaram nossa terceira noite do festival e também a entrega dos troféus. Uma noite pra lá de animada.
abençoada, o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar.